Lembra naquele tempo que estava vendo escravo? Lembra naquele tempo que estava vendo escravo? Cabo Verde era mercado de escravo. Lembra naquele tempo que estava vendo escravo? Cabo Verde era mercado de escravo. Só boca com cheiro passado, boca tá com cheiro futuro. Só boca com cheiro história, boca tá com cheiro destino. Ele era um interposto. Ele era, por dizer, uma casa comercial de peças humanas. Tem um horror. Mas, no entanto, não sabia que ele era para fazer parte da nossa história. Nunca podia escondê-lo. O cabo-verdiano ele é produto desse encontro de europeano mais africano. Um ponto de encontro de músicos, estava a ver essa experiência, de música, de teatro. E resolvi então, porque isto tinha pensado no Woodstock, tinha surgido, já tinha dado tempo, mas para aquela coisa lá. Então eles resolvi então, tentar fazer. Combinei, lá nasceu o Festival de Ilhas Gatas. A moça de Cabo Verde, que é bem. Seu, foi através de músicas de outros continentes, onde Cabo Verde era um arquipélago que não era povoado, e bem da origem da morna e a coladeira e outros ritmos, não sei mais tarde, porque houve influência de música que vem de outros países ali para Cabo Verde. Porque Cabo Verde foi um povo inventado. Cabo Verde, a maior parte de Cabo Verdeano que tem consciência disso, até o próprio português que tem consciência. Cabo Verde. O Cabo Verde é um povo que foi inventado. Mais alto. Saburaeli. Muito obrigado.